Olá, gente, bom dia, tudo bem com vocês? O meu vídeo de hoje vai ser diferente, ok? Mostrando para vocês a nossa cidade. Saí da zona rural e hoje eu vim gravar aqui um pouco da cidade, Nunes Ferreira. Mostrando para vocês aqui, ó, a maior fogueira do estado da Bahia. Já veio o BATV, já filmou aqui e a maior fogueira, já é o segundo ano que a maior fogueira é essa aqui, é concorrida a maior fogueira. E aqui a praça, que tem um campinho de futebol, aqui pro lado aqui era a antiga estação de trem, que hoje em dia é uma casa cultural, que tem alguns eventos,